Eu me chamo Giovana, sou enfermeira e mestranda do curso de pós-graduação em Ciências da Saúde pela Universidade Federal de São Carlos e faço parte da equipe de pesquisadores da professora Silvia Zey Mascarenhas. Em conjunto com as pesquisadoras Renata da Fonseca, Marcela Prieto, Samira Candalaft e Ana Paula Martinelli, desenvolvemos a pesquisa Comunicação Efetiva e Segurança do Paciente durante a pandemia do Covid-19. O objetivo foi verificar a compreensão dos enfermeiros sobre segurança do paciente e comunicação efetiva durante a pandemia de Covid-19. A comunicação efetiva representa um desafio para os profissionais de saúde e é inevitável uma reflexão sobre o papel do enfermeiro nesse contexto da pandemia, em que vários fatores desencadeadores da condição imposta pelo trabalho podem contribuir para uma comunicação ineficaz, gerando um evento adverso. Foi um estudo de abordagem quantitativa, de caráter exploratório, descritivo e de corte transversal, tendo o enfermeiro como público-alvo. Foi realizado em duas instituições de saúde no interior de São Paulo e a coleta de dados ocorreu através de questionário online. 56 profissionais responderam o questionário, com maior prevalência de participantes do sexo feminino. 62,5% tinham entre 31 e 40 anos. Em relação ao nível de formação dos participantes, 35,7% dos enfermeiros eram especialistas e 32,1% tinham mestrado. A maioria dos enfermeiros participantes, 57,1%, tinham mais de 10 anos de formação e 67,9% atuavam na área de enfermagem há mais de 10 anos. Constatou-se que as instituições adotaram estratégias para tentar minimizar as falhas de comunicação e gerenciar as informações a despeito do novo coronavírus, utilizando-se de ferramentas tecnológicas para assegurar uma comunicação efetiva com o seu público interno, como, por exemplo, o aplicativo de WhatsApp. Também através de treinamentos e capacitações, promovendo dessa forma o desenvolvimento dos enfermeiros como lideranças na gestão da crise. Os resultados descritos a partir deste estudo admitem uma boa reflexão sobre segurança do paciente e comunicação efetiva durante a pandemia. Há de se destacar que os profissionais de saúde vêm enfrentando a pandemia com vários desafios, como a fragilidade das condições de trabalho, o desgaste físico e emocional, a escassez de mão de obra e a falta de EPIs. Neste cenário, o enfermeiro é o profissional articulador dos processos assistenciais, atuando na coordenação do cuidado, sendo responsável também por tentar desenvolver e estimular uma comunicação efetiva entre a equipe. Observou-se nesse estudo que a maioria dos profissionais atuavam na gestão dos processos, bem como acreditavam estar capacitados para a realização de uma comunicação efetiva. Ao relatarem que a sobrecarga de trabalho foi um dos dificultadores para a comunicação efetiva, sabe-se que a enfermagem sofreu impactos diretos na falta de mão de obra qualificada para o atendimento dos pacientes críticos, pelo afastamento dos profissionais devido à contaminação pelo vírus, pelo alto índice de absenteísmo e pela gravidade dos pacientes e a exigência de maiores cuidados direcionados a eles. Sobre a comunicação em situações de desastres, como da pandemia, onde imperam sentimentos de incerteza, de confusão, falta ou desvio de comunicação e um senso de urgência, o gerenciamento de crise se mostra um desafio para a comunicação efetiva. Os achados nesse estudo demonstram que os enfermeiros compreendem o seu papel, a sua responsabilidade para a garantia de uma comunicação efetiva e a segurança do paciente. Em relação às contribuições deste estudo para o avanço do conhecimento científico para a área da saúde e da enfermagem, esses resultados possivelmente poderão ser utilizados como base de comparação para estudos futuros sobre a comunicação efetiva e segurança do paciente durante a pandemia do Covid-19, pelo fato da coleta de dados ter sido realizada no primeiro ano da pandemia, período em que se sabia pouco sobre a doença. A comunicação efetiva frente a um cenário de crise precisa ser uma preocupação institucional. E esse estudo demonstra que, apesar das circunstâncias, os hospitais estudados e os enfermeiros possuem boa compreensão dos seus papéis e responsabilidades como gestores do cuidado. É fundamental que, em situações de crise,
As instituições estabeleçam canais de comunicação interna, buscando a transparência, a clareza, o apoio e a comunicação sem ruídos aos seus funcionários. Ressalta-se que cada vez mais essa meta internacional de segurança do paciente precisa ser aprimorada através da adoção de ferramentas que auxiliem na gestão da assistência.